Mano, minha pega esse papel higiênico, ajuda aí, ó, pra ficar mais fácil. Tem que ir pra lá. Não, mas... Pô, isso aqui não tem como liberar não, pô. Sim, ó. Ó, ó, Mirim. Só enfiar os dedos aqui assim, ó. É, vai lá, Bruno. Não, mas onde você vai, Marlon? Vai arrastar. Aqui, vem pra cá, porque ele vai pra árvore, bicho. Isso daqui, pô. Vixe, é o sapo. Só ele é louco, velho. Olha lá, a pontinha do perigênico lá, mano. Já tava fitando embaixo agora. Olha só o ventão, o arrozão. Filma aí, Danilo. Olha o peixe, olha o arroz preto queimado. Olha lá, um quebrou. É que quebrou do chão lá. Quebrou porque não tem gente pra ficar desenrolando. Você queria guiar o balão também? Para, era pra ter amarrado aquele. Olha lá, agora ele vai inflar aquilo ali, ó, vai só. Caralho, que bom preto nervoso, hein? Dá uma força, porque travando. Olha lá, quebrou um, ó. Quebrou um, ó. Quebrou. Olha lá, ó. Vai ele ficar preso, ó. É queda. Quebra por causa do vento. Aqueles de alumínio ali. É, mas o bagulho tá pesando também, filho. Tá muito na forte. Ponta lá, o bagulho. Você viu eu segurando? É. Eu fui correndo segurando ali. Dá uma olhada aqui, uma olhada no céu pra você ver o bagulho. Você vai ver de longe, hein, Marlon? Caraca. Que merda, que lixo, velho. Esse arroz aí, você queima.